Ai, caramba, acabei de receber uma ligação do boss. Eu vou ter que ir pra lá. Ele disse que tá por aqui por perto, bem ali no pier. Eu espero que não seja nada muito tenso. Ai, ah! Uou, não, uou. Ai, droga, esse carro não freia direito e eu não botei o cinto, acabei caindo. Mas tá, o chefe deve estar por ali. Vai, vai, vai. Galera, pra quem já assistiu o Round 6, sabe que o chefe é o maior casca dura do mundo. Então vai deixando o seu like pra gente ter uma boa sorte falando com o chefe e eu espero que não seja nada tenso. Eu fiquei sabendo que no vídeo de hoje a boneca vai acabar indo atrás de algumas pessoas. Então, se você tá curioso pra saber como que essa história vai se desenrolar e como que isso vai acontecer, já vai deixando o like e se inscreve no canal. Ai, beleza, beleza, beleza. Olha, o chefe tá ali. O que ele tá fazendo? Pesca, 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 um, dois, três. Pesca, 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 ah. Enrola um molinete em vocês. Ei, chefinho, toma. Pera. Chefinho? Cara, eu tô pescando aqui, agora minha vara fica de pé ali, ó. Pra poder pescar, o que você tá fazendo aqui, Brick? Olha, chefe, eu recebi uma ligação do senhor falando pra eu vir até aqui porque você tinha uma missão pra mim. O que você quer que eu faça? Thomas, ai. Isso aqui é porque você me bateu, seu trouxinha. Ai, sim, senhor, eu aceito, senhor, eu aceito, tudo bem. Ah, tá aceito. Você vai ter que ir pra sua casa, vestir a roupa do Round 6 e dar um jeito na galera. Ah, droga, na boneca? Você quer que eu capture a boneca de novo? Isso, porque a boneca tá dando muito trabalho. Ela tá com uma peça pifada. Não sei se é no vestido dela ou no pé dela que tá sem pilha. Mas você tem que dar um jeito. Aquela boneca tá matando todo mundo. Ai, tá bom. Pode deixar comigo então. Eu vou tentar impedir ela de derrotar todas as pessoas. Mas aqui, eu precisava da ajuda de alguém. Será que aquele velho tá por aí? O velho? O velho você pode encontrar ele ali, ó. Só que você vai ter que se molhar pra poder chegar no outro lugar. Nem ferrando, eu encontro ele no mictório. Ele tá sempre mijando. Toma, essa aqui é pra você aprender, chefe, a deixar de ser trouxa. Chefe, outra coisa, eu preciso de um carro. Meu carro caiu no mar. Ah, meu Deus do céu. O helicóptero seria melhor. Que daí eu já posso ir direto pra cidade. Ai, CLT, eu vou te contratar CLT, pera aí. Ai, beleza. Galera, parece que o chefe já me meteu uma missão super louca aqui pra gente fazer no mundo do GTA V. Vamos pra casa então, vestir aquela roupa do Round 6, aquela roupa rosa. Tem muita gente nos comentários falando que aquela roupa é vermelha, mas não é vermelha, galera, é rosa, é só você ver na série. A roupa dos personagens é rosa, beleza? Tamo junto. Então agora, bora lá em casa vestir aquela roupa. Valeu, chefe! Vai logo! Valeu, agora eu vou mergulhar. Ai, caramba. Nossa, olha o helicóptero que o chefe desenrolou pra mim. Por isso que deve ser bom ser milionário, né, mano? Vai, liga. Nossa, ferrou. Eu já vai explodir isso aqui? Não, não, liga. Levanta. Não, não. Uou, calma. Deu tudo certo. Consegui. Ihá. Uou, calma. Legal. Uou, olha só esse helicóptero. Ihá. Muito, mas muito incrivelíssimo. Vambora então, que lá pra cidade é onde a gente vai conseguir realmente mandar a ver. A gente vai ter que botar a nossa roupa e vamos ter que ir em busca da boneca. Aquela boneca maldita, ela costuma ficar na praça, aterrorizando as pessoas e brincando de batatinha frita 1, 2, 3. Então é só eu pegar o meu Digital Scanner, que é o meu scanner de localizador de bonecas, e ir atrás dela, que ela vai aparecer a qualquer momento. Então, vamos lá pra minha casa. Iha! Chegando! Uou! Easy! Uau! Pronto, chegamos em casa. Eu tenho algum problema pra sair dos veículos, eu sempre saio pulando. Mas beleza, estourou tudo ali. Ai! Tem ninguém por aqui. Legal, agora eu vou lá no meu guarda-roupa trocar de roupa. Deixa eu ver se tem alguém no banheiro aqui. Vai! Ah, tem ninguém aqui. Suave. Ainda bem que não tem ninguém mijando aqui no meu banheiro, né? Mãe! Tem ninguém em casa. Ei! Cadê meu neto? Hã? Deixa eu mijar aqui. Aí. Ai, que gostoso! Vô! Oi! Você tá maluco, vô? Ah! Vô! Eu tô sem cabeça! Ai! Eu mijo sentado! Tô igual uma velha! Ai, que gostoso! Para aí, velho!
Ô, o que você tá fazendo aqui na minha casa? O que você tá invadindo a minha casa, velho maluco? Pera, filho, eu tô meio empolgado. Ai, caramba. Tá, ei. Galera, o velho invadiu a nossa residência aqui no GTA. Hã? Ei, vou mijar, dar uma mijadinha aqui no quarto da minha filha. Ai, meu Deus, faz o que você quiser, eu vou trocar de roupa aqui no meu quarto. Segura aí, troca. Velho. Vou me trocar eu aqui. Eu tô segurando já. Calma aí, vou me trocar. Pronto, beleza. Calma aí. No quarto da sua namorada. Calma aí, deixa eu botar o modificador de voz aqui. Pronto, agora eu estou aqui. Velho, cadê você, velho? Tô no quarto da sua namorada. Não é da minha namorada, é da minha irmã, velho. Sai da minha casa, velho. Ai, meu Deus. Toma. Não, eu só queria dar uma mijada. Você vai ver a mijada, eu vou dar na sua... Toma, velho, mijão, maldito. Ai, meu Deus do céu. Olha só, eu tenho que ir atrás da boneca. Se você quiser me ajudar, você pode vir junto. Ai, eu vou mijar na sua boca. Deita aí. Ai, meu velho maluco, tá achando o quê, cara? Olha o que você fala, seu velho doido. Sai fora, cara. Olha o radinho. Eu quero um iFood. Galera, esse velho, ele tem algum problema. Ele é pirado, velho. Ai! Bati a cabeça no portão. E o carro? Velho lesado. Tá, olha aqui, a gente vai ter que roubar o carro de alguém. Ei, eu adoro roubar. Vem, velho. Entrei. Pronto. Meu Deus, pera, agora fechar a porta. Vamos ter que ir lá pra praça, porque a boneca maldita, ela vive na praça. Então a gente vai ter que capturar ela lá. A praça de é pra eu poder fazer ginástica. Deve ser. Você faz ginástica? Eu faço xixi, acabei de mijar no carro. Droga, tá fedendo pra caramba, velho maluco. Xixi. Cadê aquela boneca maldita? Já tá demorando muito pra ela aparecer. Batatinha frita. Um, dois, três. Ai, eu sou a bonequinha coreana. E eu vou acabar com todas essas pessoas que odeiam coreanos nessa cidade. Vai todo morrer. Vou contar até três e vou explodir vocês. Ai, que delícia, batatinha, cara. Batatinha frita. Um, dois, três. Chegamos, velho. Sai! Se dá isso, pronto, abri a porta, eu sou cavaleiro. Vem cá, velho, vem cá. Toma, velho. Toma aqui, ó. Para com isso, não se bate em idosos. Eu mijei na maçaneta e você pegou. Ai, que nojo, você mijou na minha mão. Ai, deixa eu limpar. Ai, limpa minha mão, mortais. Moça. Ai, droga. Quilos mortais. Quilos mortais. Deixa eu fazer uma cirurgia com a Big Bang. Aí, pronto, cirurgia coreana. Ai. Tá, ô velho, a gente tem que procurar. Ali é a boneca. Onde? Olha lá, tá dançando. Tá mexendo, olha. Tá parecendo uma cocota velha. Com licença, cocota velha. Não vai, velho. Ai, o velho tá se suicidando. Tá, vai. Vamos ter que capturar ela, velho. Ai, ela tá muito esperta. Ela é muito inteligente, velho. Ela vai... Malditos, vou acabar com vocês. Não vai. Não faça isso. Toma, boneca. Ai, desculpa, bati em você. Toma. Meu Deus. Tá toda empinada. Que isso, boneca? Ah, boneca. Cadê o velho? Batatinha. Ela comeu o velho. Acabei com ela. Não. Ela comeu o velho. Vai acabar com todos. Samu, vai para um lugar muito idiota. Ai, meu Deus. Batatinha frita. 1, 2, explode. Ai. Ela tá saindo, explodindo tudo, derrotando todo mundo na rua. Ei, boneca. Pronto. Ai, droga, droga. Mesmo. Toma. Você não explode. Volta aqui. Toma.
Nossa senhora! Ela vai sair correndo, uma perseguição agora, pessoal, uma perseguição! Calma, boneca, nem cabe no carro, você nem cabe no carro, boneca! Você vai ver onde eu não caibo no seu coração, amor! Vou acabar com tudo! Não, ela tá matando geral! Volta aqui, boneca! Nossa senhora! Vai nesse também, ó. Vai fugir. Nossa senhora, a boneca, ela tem super poder. Ela tá bugada pra caramba. Calma. Pronto. Aí, droga. Calma. Eu já sei o que eu posso fazer. Aqui. Boneca. Ai, não. Sai de trás de mim. Eu vou explodir o carro dela. Aqui. Calma. Pronto. Toma, boneca. Pronto, parece que finalmente nós conseguimos derrotar essa boneca maldita e salvamos o dia. Bem feito, boneca! Agora você não vai mais matar todo mundo no GTA V. Galera, nós conseguimos salvar o dia aqui da boneca malvada mais uma vez. E se vocês quiserem mais vídeos de Round 6 aqui no canal, eu quero muitas ideias aí embaixo nos comentários. O velho voltou, vamos ver o que ele quer. Fala, velho, o que você quer? Ela me cagou! Ela cagou o velho, legal! Ela tinha me comido! Eu mijei dentro dela! É isso que importa, velho! Tamo junto, galera! Até a próxima! Fui! Velho maluco, cara!